dia, Hora da Pesca, Hora do Show, direto do Primavera em São Joaquim da Barra. Esse pesqueiro que com certeza já é conhecido por vocês pela ação absurda, pela quantidade de peixes, pela variedade de espécies. E a gente está aqui fazendo uma gravação hoje, legal, para mostrar para vocês a alta temporada de pesca nos novos episódios do Pesca Show. Direto de São Joaquim da Barra, começou a gravação aqui no Pesqueiro Primavera. Simbora, Hora da Pesca, Hora do Show! Hora da Pesca, Hora do Show, olha aí, ó. Procurando as ações aí, vendo. Joguei a salsichinha de fundo aqui para ver o que acontecia. E aqui é o seguinte, os bichos estão com fome, meu amigo. Quando tá com fome, você joga, come. Tem pacu na área. Vamos tirar para vocês aí. Hora da Pesca, Hora do Show. Show, olha a gente do Primavera, São Joaquim da Barra. Alegria, só alegria e diversão, né? Passando o final de semana aqui, gravando. Junto com a rapaziada aí do outro lado, tá todo mundo junto. E os peixes é bruto, viu, velho? Não dá boi não, peixe mediano ou peixe grande. São mais de 20 espécies diferentes, muitos peixes nesse lado. E a gente tá tentando buscar eles, vamos lá, Hora da Pesca, Hora do Show. Pesca. Hora do show. E aí, Marquinhos? Olha o patinho, patina com dorso. Olha isso. É um patingão. E os minhocos aqui detonando, né, meu amigo? Dedo preto não tem pra ninguém, não. Mandar um salve aí pro Júnior da Tamba Mania, com os nossos parceiros das Iscas Naturais aí. É hora da pesca, Marquinhos? É hora do show. Hora da pesca, Hora do Show, direto do Primavera em São Joaquim da Barra. Olha aí, ó. Olha pra... Joga pra cima pra ver a Top Carbon. Ó, ó. Dá uma olhada. Envergando a Top Carbon. Isso aqui é Pesqueiro Primavera, um dos pesqueiros mais procurados no interior de São Paulo. Um dos lagos que tem mais de 20 toneladas de peixe, mais de 20 espécies. E aí você vem pra cá brincar, porque aqui a pesca é show, viu, meu amigo? Pode vir aqui, que aqui quem tá falando é a Luciana LP, e eu gosto daqui. Aqui é meu quintal, aqui é minha casa já. Agradecendo sempre o carinho e a parceria do meu amigo William Guerreiro, toda a família dele aqui do pesqueiro. E ó, um dia como esse... Todas as famílias, amigos, crianças, pescando. É hora da pesca aqui, é hora do show. Hora da pesca, Hora do Show, dá uma olhada aí, ó. Pacu-caranha, que a gente chama, né? Normalmente, que tem o rabo preto. Briguento, não se rende. E hoje a gente tá indo atrás das espécies que estão aparecendo aí nessa gravação aí pra você. Direto do Primavera. Aqui a pesca é show. Hora da pesca, Hora do Show, direto do Primavera. Olha aí, ó. A ação simultânea é um atrás do outro. Achamos a isca, a altura certa. É isso aí, velho. Já tá saindo com as temperadas do pesca-show, saindo também no dedo preto. Alegria e diversão direto de São Joaquim da Barra. É o pesca-show correndo a expedição interior de São Paulo.
Muito bom dia, olha a esticada aí direto do Primavera em São Joaquim da Barra. Galera já chegando, chegando nas suas raias, já o sorteio acontecendo. Lá de fundo nossa estrutura montada direto aqui do Pesqueiro Primavera. Um dos pesqueiros que realmente promete, somatória por quilo. A gente vai fazer as ações, tem mais de 20 espécies aí. Vambora, vamos ver o que acontece aí, porque é hora da pesca, é hora do show. Tá valendo, simbora! Terminando a esticada direto do Primavera em São Joaquim da Barra. Viu que tem que ser assim, né? Bem forte, bem rápido. Que o negócio é fera, que tá acabando a luz e a gente precisa falar. Não pagou a conta? Pagou. Pagou sim, velho. Show de bola. William, obrigado. Você é um cara fantástico, um dos caras mais parceiros de pesqueiros do interior de São Paulo. Agradeço a oportunidade de estar aqui. A gente gravou o programa, mostrou pra vocês um pouco da ação, a gente veio de passagem e montou um evento. Uma esticada reservada, uma brincadeira com a parceria da BRK, com a Vida de Pescador e com a Lumes, presenteando aí os prêmios e os troféus da Champions League do Pesca Show, né? Em terceiro lugar, ele que é parceiro da loja, do Clube de Benefício do Pesca Show, que é uma loja em Ribeirão Preto, fantástico, um sol de ouro. Não é só no nome, é no coração e no tamanho. Grande Baixinho em terceiro lugar, aí ó. Aê! Quem disse que não vai levar o troféu? E o boneco ele queria do vídeo do pescador aí, ó. Show de bola, bate palma aí, galera. Aê! O parceiro William vai entregar em segundo lugar também, ó, porque... Seu pai tá aqui, menino! É só ruim! E aí, Armandinho? Armandinho, chega pra cá, Armandinho! Opa, tô lá, hein? Bate palma aí, galera. Valeu, William. Show de bola, cabine do BRK. Valeu, meu irmão. Obrigado pela presença, deu show na água. Ele aqui, entrou aí, ó. Champions League agora, hein? Ah, agora a equipe vem só ruim. Seu pai tá aqui, menino. Na hora da pesca, na hora do show. Vem com nós. É, pronto, tá fechado. Agora valeu. A câmera tem que abrir, porque o cara é gigante de coração. Ele queria pro povo, bicho, queria uma varinha da Lumes. Vai ganhar. A varinha da Lumes. Ei, agora eu não vou precisar mais emprestar minhas varas. É verdade, velho. Show de bola. Ele que é parceiro demais. Equipe andou gente ruim boa. Equipe vem só ruim também. Seguinte. A gente é azucrina ele, mas é um coraçãozão bacana demais. Famoso, mano. Moleque, gente boa. Hugo. Gominho, o campeão aí da esticada. Toma aí, William. Bom também, bom até palma. O Marinho da Lumitu, pode vir pra cá, que senão nós dois não cabe. Vem cá, pra cá. Aê, moleque. Bate palma aí, galera. Aê! Ganhador, Cibelona, chega aqui pra cá também. Vem cá, todo mundo. É isso aí. Ah, moleque. Rapaziada inteira que ganhou aí, show de bola. Legal? Primeiro e segundo lugar. Parceirão, aí. Anzol de ouro, nós está junto também, é parceiro, tudo junto, aqui ó. Que resenha, amizade na beira do lado, é hora da pesca! É hora do show! Valeu, galera! Bora pescar!